Olá, olá, muito boa tarde, família do Ouro, família BLC, empresários e empresárias da nossa equipe no Brasil. Sejam todos bem-vindos, bem-vindos a mais uma conferência de sábado, conferência de treinamento, momento de amolar o machado, momento de aprender, de continuar crescendo. E para mim, como sempre, é uma grande honra, uma satisfação, uma imensa felicidade estar aqui com vocês. Eu gosto muito dessa parte, eu gosto muito do sábado, pois eu acredito que o sucesso deve ir acompanhado também de crescimento pessoal. Próprio nas 21 leis da liderança do John Maxwell, ele fala de uma lei que é a lei do limite. Até onde você chega, até o limite do seu crescimento pessoal, vai ser o limite também na sua liderança e, por consequência, no seu sucesso. Então, para mim, sempre é uma felicidade estar aqui compartilhando um pouco de informação, conhecimento, o que a gente foi aprendendo nestes 6 anos e meio de trajetória com essa empresa. É lógico, a gente está constantemente aprendendo, a gente nunca vai parar de aprender. Eu aprendo todos os dias, eu continuo lendo livros e vou continuar durante toda a minha vida, pois acredito que essa parte também é fundamental para qualquer ser humano. E bom, quero parabenizar vocês por estarem aqui hoje, também dispostos a continuar aprendendo. Então, gostaria de saber se estão me ouvindo bem, só para começar aí, se estão ouvindo ok, por favor, podem digitar aí no chat. Por aí diz bela camisa, não sei se é para mim a camisa aí, a gente veste a camisa da nossa empresa, aí com a Global no coração, e justamente isso também tem muito a ver com o nosso negócio, não? Se a gente for fazer o que for fazer na vida, é bom sempre vestir a camisa e fazer com amor, fazer com paixão, entregar 100% da nossa energia, do nosso esforço, que sempre como consequência, isso só traz bons resultados. Então, por aí estão me ouvindo bem? 10 pontos, ótimo, sim, maravilha. Então vamos começar, porque eu digo sempre, não, como o tempo é quê? O tempo é ouro. Como o tempo é ouro, vamos aproveitar ao máximo este espaço, vamos aproveitar o tempo e também honrar o tempo de vocês que estão aqui, deixando de estar com a família, fazendo aquela atividade de lazer, curtindo aí, estando tranquilo, para estar aqui aprendendo, pegando ainda mais informação e conhecimento. Então, vamos honrar esse tempo e vamos começar aqui com o nosso tema, que hoje é um tema bem interessante, bem interessante. Bom, sempre tem, não? Eu até fico um pouco sem jeito depois de ouvir os treinamentos do Edilson Nares no sábado. Eu digo, o que que eu posso falar, o que eu posso compartilhar depois de tanta informação tão boa, tão valiosa que o nosso grande líder aí, o nosso querido amigo Edilson Nares compartilha com a gente. Mas o bom é que sempre a gente tem informação para compartilhar, e hoje é uma informação bem interessante, pois tem muito a ver com a nossa plataforma de negócios. E o motivo de estar compartilhando justamente este treinamento é porque com frequência eu vejo pessoas que dizem assim. Eu não sei se para vocês, líderes aí nas suas equipes, já ouviram pessoas que elas falam assim. Elas falam: ah, é que eu já falei com muitas pessoas e não consegui cadastrar ninguém. Ninguém quer ouvir a apresentação, ninguém tem interesse no negócio. Alguém já ouviu alguma pessoa da sua equipe falando isso para você? Alguém já falou isso para você? Ah, eu falei com muitos, mas ninguém tem interesse. Pode digitar, pode escrever no chat aí, não? E aí eu vejo assim líderes e pessoas que começam um negócio e em pouco tempo têm grandes resultados, tem muita gente querendo saber do negócio, conhecer a informação. Tem líderes que não, que a agenda do dia não dá para atender tantas pessoas que têm interesse no negócio. Aí depois tem aquelas outras pessoas que falam isso, né? Ah, é que eu já falei com muita gente, muitas pessoas, e ninguém tem interesse no nosso negócio. Aí eu pergunto, eu me pergunto para mim mesmo, não? O que será que essa pessoa está falando para seus convidados? O que ele está mostrando do negócio? Ou pior, não é nem o que ele está falando, mas como ele está falando. Porque eu lembro que, quem sabe o que eu falava no começo? Ah, sei lá, eu não tinha muita experiência, muito conhecimento, mas o como eu falava, a confiança que eu tinha, a segurança que eu passava, esse brilho no olho que tanto a gente fala aqui nos nossos treinamentos, isso é fundamental. Então, eu tenho percebido que muitas pessoas, elas ainda não entenderam o que é a nossa plataforma, ainda não entenderam o valor do nosso negócio. E por consequência, acabam não conseguindo passar essa visão da oportunidade milionária de negócios que a gente tem nas nossas mãos. Com frequência, vejo aquelas pessoas também que falam assim:
Ah, mas eu apresentei, só que ele achou muito caro R$ 2.600. Eu me pergunto de novo, mas espera aí. O que você está oferecendo para a pessoa? Porque se ela vê o nosso negócio, se ela entende realmente o que ela tem nas mãos, ela jamais, jamais, dos jamais, nunca, nunca, ela vai dizer que o nosso negócio é muito alto investimento, R$ 2.700. Caro comparando a quê? Não? E aí você vai dizer assim, nossa, que as pessoas não têm esse dinheiro. Ah, é lógico, eu sei que não tem. Eu sei que a maioria das pessoas não tem esse dinheiro porque, lamentavelmente, vivemos em um mundo onde o sistema educativo, de uma forma muito promíscua, se encarregou de ensinar as pessoas a não terem educação financeira, a não terem segurança financeira. Então, normalmente, 97% das pessoas não têm. Eu fui parte desse 97%, tanto assim que quando me ofereceram este negócio, eu não tinha também. Eu não tinha esse valor inicial, eu não tinha esses 2.000 e poucos reais para começar. Não tinha não somente o dinheiro, não tinha nenhum cartão de crédito, não tinha nenhum crédito para poder pedir. Então, isso é normal. Hoje, eu estava vendo uma estatística ontem, não lembro que pessoa compartilhou comigo, mais de 60% das pessoas no Brasil estão com crédito com nome, como é que vocês falam? Nome, não sei se a palavra é essa, mas nome sujo. No Uruguai é assim, que se diz quando a pessoa ela está no SPC, no Serasa. Bom, isso é normal, pessoal, essa é uma realidade. Essa é uma realidade de muitas pessoas, de muitos países, não somente no Brasil, na América Latina, 100%. Negativado é a palavra do daí, Reiner. Nome, o nome, bom, o nome aí naquela lista, não, no qual o meu nome teve muitos anos também no Uruguai. Então é isso aí. Agora, por isso achamos interessante, pessoal, falar desse assunto. Se tem convidados na sala, vai ser muito produtivo, muito bom. Aquelas pessoas que ainda estão decidindo por entrar ou não no nosso negócio, pois elas vão entender realmente o potencial de negócios que a gente tem nas mãos através da plataforma Gigios. E entender também que o mundo, como dizia aí, o mundo de hoje não é o mesmo, não é o mesmo mundo do mundo que a gente conheceu, eu não vou falar nem há 30 anos atrás, amigos, há 3 anos atrás. Hoje o nosso líder René Soares, ele falava na apresentação que existe uma, como foi que ele usou a expressão? Um novo normal, não? É com uma normalidade diferente à que a gente conhece. E temos que nos adaptar. E até quando a gente estava definindo o nome desse treinamento hoje com os líderes, o primeiro que eu pensei e veio à minha mente assim, olha só, digitalize-se ou morra. Eu sei que isso é forte demais. Isso é forte demais. Digitalize-se ou fracasse. É forte, por quê? Porque ninguém quer morrer e ninguém quer fracassar. Mas, lamentavelmente, se a gente não se adapta a essa nova era digital, se a gente não se adapta a esse novo normal, como falava hoje o Renier, se a gente não se adapta a esse novo mundo de tecnologia, de alta tecnologia que temos hoje, lamentavelmente, as consequências vão ser muito fortes na nossa vida. E aqui não trata-se de correr. Porque vem gente atrás. Não, temos que correr porque tem muita gente lá na frente. Então é disso que vamos falar. Se estão preparados, se estão preparados, por favor, digita sim. Vamos lá, vamos começar. Digita no chat aí se você está pronto para ouvir, para conhecer. E vamos, como diz aí, Guilherme, bora, bora para cima, bora lá. Vamos falar aqui de educação financeira de informação realmente importante. Eu gosto muito de história, não sei se é porque minha mãe ela é professora de história lá no Uruguai, mas eu sou uma pessoa que gosto muito de olhar o passado e sigo entendo também esta frase, famosa frase do Winston Churchill, que foi o primeiro-ministro do Reino Unido durante a Segunda Guerra Mundial, com certeza vocês conhecem e ouviram falar, não? E ele dizia assim: quanto mais para trás você puder olhar, mais adiante você verá. Então, eu quero aqui, para começar, fazer aí por dizer assim, um pequeno recorrido histórico rápido, mas é para a gente entender algumas, por que se geram algumas crenças limitantes, por que temos tanto medo à mudança, por que a gente fica preso em uma caixa, por dizer assim, uma caixa, um conjunto de crenças, um paradigma que muitas vezes nos prende a aproveitar ao máximo esta era digital e a ter os melhores resultados. Então, isso acontece porque o ser humano, por natureza, ele não gosta de mudar.
Qualquer mudança, mesmo sendo para melhor, a primeira reação do ser humano sempre vai ser de rejeitar. E por que temos essa rejeição? Porque, basicamente, podemos dizer que em milhares de anos, no caso, por exemplo, para vocês terem uma ideia, o primeiro Homo sapiens, mais ou menos, consta de 315 mil anos atrás, lá mais ou menos pela região do Marrocos, e estamos falando que daí para cá, basicamente, o homem ele passou por 5 grandes mudanças, 5, nada mais. Estamos falando quanto tempo, ou seja, se a gente fizesse uma média, que não acontece assim, mas se fosse, estamos falando que quase cada 60 mil anos o ser humano ele passa por uma época de grandes mudanças. E a nossa geração é a geração, a nossa, ou seja, todas as pessoas que estão aqui na sala, podemos dizer que somos a geração da humanidade que mais mudanças em pouco tempo experimentou. E como dizia também o Charles Darwin, grande cientista, não? Ele dizia, a espécie que sobrevive é aquela que melhor se adapta às mudanças. Não é a mais forte, nem a mais inteligente, mas sim a que melhor se adapta. Então, olha só, para vocês terem uma ideia, a primeira grande revolução que aconteceu na história da humanidade aconteceu aproximadamente há 10 mil anos atrás, 8 a 10 mil, ou seja, 10 mil anos atrás, estamos falando 8 mil anos antes de Cristo, que foi a Revolução Neolítica, onde aparece o conceito da agricultura, que isso gera o armazém, o estoque, por consequência, o excedente, e nasce aquele conceito da troca, da comercialização de produtos, o gado, não, através também da atividade pecuária, e as aldeias que vão ser a origem, ou vão dar lugar às primeiras cidades. Após isso, olha só o que aconteceu. Passaram-se quase 10 mil anos para que aconteça outra grande mudança na vida do ser humano. Ou seja, que nesses 10 mil anos, praticamente o homem não mudou muito o seu ritmo, o seu estilo de vida. Até a primeira Revolução Industrial, que aconteceu em 1784, que foi essa transição de uma sociedade agrícola para uma sociedade industrial. Por quê? Porque aparece o motor a vapor, o qual vai revolucionar completamente o transporte e o comércio internacional. As máquinas, os teares, não sei como se diz aí em português, é tear a palavra, né? Que revoluciona a indústria textil. E aquele êxodo rural que foi, por dizer assim, a migração das pessoas do campo, agricultores, que eles têm que ir para a cidade. Eu imagino a mudança no estilo de vida dessas pessoas, o que elas tiveram que passar para entender que se elas continuavam naquela situação na qual elas estavam, elas não iam sobreviver, e ter que se adaptar de uma vida de paz no campo, tranquila, ao ritmo da cidade, a trabalhar e viver em condições diferentes. Então foi, por dizer assim, a segunda grande mudança na história, na vida da humanidade. Estamos falando aqui que a primeira foi a Revolução Neolítica, e essa primeira Revolução Industrial viria a ser a segunda época de grandes mudanças. Após isso, vocês já sabem que vem a segunda Revolução Industrial, que mais ou menos ano 1870, que chega aquela mentalidade, aquela filosofia, corrente filosófica do positivismo e do progresso, onde a ciência vai desempenhar um papel fundamental. Aí começa aquele conceito da produção em série. Vocês sabem, o Henry Ford, que ele aplicou o mesmo conceito das fábricas na produção de carros, essa produção em série, o que vai aumentar a produção e reduzir os custos, fazer que certas coisas que antes eram apenas para pessoas com muito dinheiro passem a se democratizar, a se popularizar. Também mudam as fontes de energia, já não é o vapor, senão o petróleo e a eletricidade. E a medicina também melhora as condições de vida. Vai começar a aumentar a expectativa de vida do ser humano, que durante a Idade Média eram mais ou menos 30, 40 anos, 50, as pessoas começam a viver melhor, porque são criadas vacinas, tratamentos são inventados e tudo isso faz com que melhore a qualidade de vida. A terceira Revolução Industrial, ou a grande mudança que começa a viver o ser humano, já muitas pessoas fomos parte dessa terceira Revolução Industrial. Os que estão aqui na sala, muitos começaram a ver essa mudança, como a internet começa a dominar o mundo e o mundo dos negócios. Então, a partir de 1960, começa o que chamamos a Terceira Revolução Industrial ou Revolução Tecnológica Espacial.
E vocês estarão se perguntando, mas Oscar, e tudo isso que tem a ver com o nosso negócio, que tem a ver com a Global Intergold, com a Gigios? Por favor, paciência, que a gente chega lá. Lembre-se, temos que olhar o passado para entender o futuro. E temos que entender também essas transições para compreender como as outras pessoas elas se sentem quando a gente chega com uma proposta tão revolucionária, tão diferente, algo tão fora do comum e que muitas vezes elas não conseguem compreender. Então, a nossa missão não é convencer as pessoas. Eu não quero que vocês saiam para convencer pessoas, não. Eu simplesmente quero, e o objetivo desse treinamento é que vocês possam, quando forem conversar com a pessoa, não tentar convencer ela, e sim sentar com ela e poder passar a visão e explicar para ela por que vocês estão pensando fora da caixinha. Por que vocês já quebraram esse paradigma dentro da sua mente e dentro das suas ações como consequência. Então, esse é o objetivo, e ainda a gente chega lá, mas é importante que a gente passe por essas etapas aqui para vocês entenderem. Olha só, em 1958, nasce ARPA. ARPA é um sistema de tecnologia militar que foi muito usado na Guerra Fria para diferentes operações. E por que é importante mencionar isso? Porque ARPA é o antecedente direto, podemos dizer assim, da internet, do que a gente conhece hoje como a grande rede, não essa interconexão. A internet nasce justamente desta ARPA, que era, por dizer assim, essa tecnologia militar usada durante a Guerra Fria. Depois, em 1975, vem o primeiro conceito de computador pessoal, o PC, justamente é o personal computer, o PC, para vocês terem uma ideia, quando Bill Gates e um dos sócios deles apresentaram o primeiro computador pessoal, em uma feira, em uma exposição, muitos empresários não acreditaram, e um deles, inclusive, levantou e disse assim, mas em que cabeça cabe? Para que uma pessoa vai querer um computador pessoal? Isso é ridículo. Por quê? Porque eles tinham o conceito de que um computador era uma grande maquinária usada mais para operações de cálculo e questões militares. Então, olha só como o mundo vai mudando em pouco tempo, não? 1975, a Microsoft. Um ano depois, 1976, a Apple. Em 1981, a IBM, que são as maiores fabricantes, por dizer assim, de computadores pessoais, bom, PC, não sei como se diz em português, ordenador personal, não? Então, basicamente, isso aí também é o primeiro antecedente já do que vai gerar os negócios digitais. E lá, mais ou menos, nos anos 95, começam os conceitos de negócio na internet. Então, amigos, quando a gente chega para apresentar uma pessoa e dizer sobre um negócio, uma plataforma digital e na internet, a gente não está falando de algo novo, estamos falando de algo que já tem 20, 25 anos, esse conceito e essa ideia dos negócios na internet. As primeiras plataformas foram Yahoo, bom, Amazon, através do Jeff Bezos, e Hotmail, que foi o primeiro sistema, por dizer assim, de e-mail, não? De comunicação através da tecnologia da internet. Agora, o que acontece? Tem muitas pessoas que não são conscientes disto. Nós, hoje, estamos vivendo a quarta revolução industrial. É isso aí. Nós estamos vivendo hoje a quarta revolução industrial, chamada pelos alemães de Indústria 4.0. Isso começou a partir de 2011. E o que gerou essa quarta revolução industrial? Bom, são diferentes áreas dentro do desenvolvimento tecnológico. Uma delas é a inteligência artificial. Começamos a operar com telefones inteligentes, com condução autônoma. Eu não sei se vocês conhecem os computadores Watson e Tommy. Watson é aquele que ganhou a partida de xadrez do melhor jogador do planeta. E esse Watson também, para vocês terem uma ideia, ele dá assessoria jurídica, ou seja, ele dá... como é o serviço dos advogados, por favor, em português, se alguém pode me ajudar? Um advogado, quando ele vai orientar alguém enquanto a questões jurídicas legais, como chama-se esse serviço em português, por favor? Se alguém pode me ajudar aí no chat. É assessoria jurídica? Estou falando bem? Estou falando certo? Estou falando qualquer coisa? Às vezes as palavras
também cruzam aqui na minha mente. Lembre-se que eu falo espanhol, né? Então, assessoria jurídica mesmo. O Watson, para vocês terem uma ideia, ele dá assessoria jurídica em questões básicas de leis com quase 90% de efetividade em comparação a uns 60% que pode dar o melhor advogado dos Estados Unidos. Então, a capacidade desses computadores com inteligência artificial é extraordinário. Hoje, eu tenho um carro que eu sento, eu falo para ele que quero o painel vermelho, ele muda de cor. Você fala com seu telefone, pede informação e ele responde. Isso é inteligência artificial. Outra questão que gerou essa quarta revolução industrial é esse Big Data, não sei se vocês já ouviram falar, mas é a possibilidade de exploração comercial de grande quantidade de informações e dados. Sabe quando você clica ali, eu aceito as cookies na plataforma, que significa que vai ter um programa seguindo todos os seus movimentos dentro da plataforma e dentro do que você faz, para pegar informação e usar essa informação depois para vender produtos para você. Por exemplo, não, uma das funções, eu não sou técnico informático, nem muito menos, quem sabe eu estou falando uma besteira aqui, o Guilherme vai me dizer. Mas, enfim, o uso de cookies é justamente parte desse mundo da informação, onde você hoje, não sei se vocês já perceberam ou já aconteceu com você, que você, por exemplo, procura, ah, vou procurar aqui, não sei, um carro BMW e vou colocar aí, não sei, preço BMW tal, e série tanto. Aí, daqui a pouco, no seu telefone, começa só a aparecer propaganda de BMW. Você procura viagem a Cancún. Aí, daqui a pouco, no seu telefone, começa só a aparecer propaganda de Cancún. Vocês já perceberam isso? Quem já notou que acontece isso com frequência? Quem sabe as pessoas dizem, ah, é coincidência. Estão me ouvindo aí? Sim. Ok. Então, pode digitar no chat aí, pessoal, para que vocês possam compreender. Isso faz parte justamente dessa quarta revolução industrial que aconteceu de 2011 para cá, mais ou menos, onde nós estamos jogando informação todo dia, conforme os nossos cliques, os sites que a gente assiste, aquilo que a gente olha, aquilo que a gente vê. O sistema pega isso, a inteligência artificial processa isso e depois eles classificam e jogam a publicidade. Por quê? A publicidade hoje nas redes sociais é 50 vezes mais eficiente que, por exemplo, na televisão. Por quê? Por isso, porque está classificada, segmentada, já vem com o estudo do que você gosta, do que você acostuma olhar, ver, clicar. Então, isso faz parte dessa quarta revolução industrial. E a conectividade, ou seja, a conectividade é isso aqui, pessoal. Olha só, a sala Zoom é uma sala relativamente nova, mas a gente ter esse tipo de espaço onde podemos falar com milhares de pessoas, porque temos até conferências aqui para 5 mil pessoas no nosso Zoom, onde a gente pode falar com diferentes pessoas no mundo inteiro, estar conectados, interagir, interactuar. Amigos, isso revolucionou o mundo. Eu lembro até hoje, quando o meu patrocinador da Espanha, a gente falava pelo WhatsApp, recém estava sendo popularizado esse aplicativo do WhatsApp, mas era só para mensagem de texto. E um dia ele me ligou no WhatsApp, eu digo, isso aí que estranho, cara. E ele me falava, olha só, Oscar, agora a gente pode fazer ligação. Antes, uma ligação era só pelo Skype, que era bastante travado, ou era longa distância, que você pagava muito nas operadoras telefônicas para você ligar para outro país. Amigos, hoje ligar é de graça, falar com todo mundo é de graça. Vocês sabem o impacto que isso tem no mundo dos negócios? Quem sabe a gente já acostumou e não dá valor. Mas as pessoas que fizeram negócios antes dessa época, amigos, elas logicamente entendem esse diferencial. Agora, temos que saber usar essa tecnologia, porque de nada serve você ter toda essa tecnologia e você não usar ela no seu favor para produzir, para ganhar dinheiro e para fazer negócios. E qual é a grande vantagem? Qual é a grande vantagem do negócio que a gente faz? Que o nosso negócio tem tudo a ver com isso aqui. O nosso negócio, ele é tecnologia. O nosso negócio, ele é, logicamente, o ouro, que é um produto milenar, um produto extraordinário, mas alavancado em um sistema de tecnologia. Por isso o nosso negócio, ele é revolucionário. Por isso muitas pessoas, elas ainda não entendem, ou quando você chega com a ideia tão diferenciada, porque elas seguem com a crença limitante de antes. E como é mudança, e mudar dói, e mudar custa, e mudar é difícil, e mudar é feio, porque eu prefiro estar aqui, porque eu conheço e eu sei, eu estou confortável que ver uma questão diferente ou experimentar uma forma diferente. E por isso as pessoas às vezes acabam não entendendo. E aqui
A nossa ideia é que você possa passar a visão dos benefícios, das vantagens que tem você ser um empresário na era digital, você ser um empreendedor inteligente do século 21. E é isso que nós somos. Eu tenho certeza absoluta, pessoal. O mundo ele está desesperado por uma proposta como a nossa. Ontem a gente estava numa reunião, ou foi hoje? Não, hoje de manhã cedo estávamos numa reunião com um potencial sócio que até deve estar aqui na sala. Quem sabe ele está aqui na sala, o senhor Miranda, lá da Angola, que é associado, bom cliente aí do nosso querido Vilmar Naves, do Leomar Naves. E ele dizia, eu estou à procura de uma plataforma assim há muito tempo, eu precisava de uma plataforma assim, eu queria uma plataforma assim. Só que aqui não tem, na Europa, logicamente, eles vão já a outra velocidade, tem outras tecnologias que demoram a chegar. E é isso. Assim como ele tem milhares de pessoas no mundo, por não dizer milhões de pessoas no mundo, que querem uma plataforma digital, que querem um negócio como o que a gente tem nas nossas mãos. Mas temos que saber passar esses benefícios, as vantagens, a importância de você ser um empresário do século 21. Hoje temos acesso à informação, que antes não tínhamos. Então isso pode ser também uma grande ferramenta dentro do seu negócio. Agora, essa é a realidade. Ou a gente se digitaliza ou fracassa. Por mais que seja forte a frase, mas essa é a realidade. Ou digitalize-se ou fracasse. Nunca, agora você pode pensar assim, não, mas isso me dá medo, não tenho medo, é forte demais, mas a realidade é que nunca, nunca a humanidade viveu uma época com tantas oportunidades como a gente vive hoje. Sendo bem honesto e bem sincero, a gente pode nascer pobre, isso sim, mas hoje em dia, com todas as vantagens que a gente tem, morrer nessa mesma situação é a nossa responsabilidade. Nós temos a responsabilidade hoje de dar uma vida melhor para nossa família. Nós temos a responsabilidade de viver com qualidade de vida. Porque é o que permite esse mundo. E as pessoas que peguem rápido essa ideia, que entendam rápido essa visão e que coloquem as ferramentas tecnológicas para trabalhar a seu favor, em pouco tempo vão ter grandes resultados. Claro, eu não digo com isso que você daqui a dezembro vai ser milionário. Não, não. Ou seja, estamos falando com empresários, com empresárias, com pessoas que têm visão de negócio e visão empresarial. Mas que você pode hoje comprimir o que antes levava 40 anos de trabalho ou uma vida inteira e você pode comprimir hoje em 3, 4, 5 anos, isso é fato. Isso é fato. Nunca na humanidade viu-se tantos milionários como hoje tem. Pessoas que em tão pouco tempo chegam a ter milhões. Por quê? Porque são pessoas que entendem o mundo no qual eles vivem hoje e aproveitam ao máximo essas vantagens tecnológicas, e é disso que a gente vai falar nesse treinamento. Jaqueline diz por aqui, excelente fechamento de operação, nossa, com essa viagem no tempo, com a história e a visão de hoje. É que realmente é assim, amigos, é assim. Eu entendo um pouco, às vezes, por dizer assim, esse freio, esse medo a mudar, esse medo ou essa limitação a crer, porque nenhuma geração viveu tantas mudanças tão rápido. Quando você quer se acostumar a uma forma de trabalho, de repente tem outra e outra. E eu sei que muitas pessoas nesta crise me disseram, ah, mas Oscar, eu não posso fazer um negócio porque eu já não consigo sair para a rua nem apresentar. É lógico que o tete-a-tete, um a um, esse sentar com a pessoa e conversar com ela, isso é, eu acho que é insustituível. Você pode ter outras experiências de vendas, você pode fazer outros procedimentos através do Zoom e tal, isso funciona, funciona porque o nosso negócio na pandemia ele cresceu mais, então funciona. Só que eu não digo com isso que você vai deixar de fazer essa apresentação um a um no tete a tete, que isso funciona, pois passa confiança, pois você conecta mais fácil com a outra pessoa, mas é bom nesse momento que você senta para conversar com a pessoa, do que você vai conversar, qual é a visão que você vai passar, simplesmente um negócio assim como outros, ou você tem uma ferramenta milionária nas suas mãos. Eu entendi isso. E eu vi que outras pessoas estavam gerando resultados milionários. Então eu disse, eu também posso. Ou essas pessoas que são engenheiros da NASA, são super arquitetos que constroem pontes gigantescas, que têm que saber cálculos e matemática e números, são cientistas, são artistas famosos, músicos, talentosos. Não, são pessoas como você e como eu. São pessoas que simplesmente abraçaram a oportunidade. Pessoas que entenderam o mundo, como ele hoje se desempenha, e decidiram ser parte, ser protagonistas, não ser vítimas dessa digitalização, e sim serem os agentes de mudança,
agentes de câmbio na vida de muitas famílias. Agora, olha o que acontece com as empresas que elas não querem se adaptar, que elas preferem seguir na zona de conforto. Elas podem ser gigantescas, mas olha o que acontece. Vocês conhecem a Blockbuster Video? Essa empresa, ela teve sucursais no Brasil? Alguém, por favor, pode digitar aí se houve Blockbuster Video no Brasil? Eu não sei se no Brasil houve, mas no mundo inteiro, sim. Para vocês terem uma ideia, essa empresa, ela chegou a controlar 25% do mercado mundial de locadoras de vídeo. Blockbuster, exatamente. Conheceram essa empresa? Essa empresa, ela foi fundada no ano 1985 por David Cook. Ele foi uma empresa multimilionária, uma empresa que chegou a ter mais de 9 mil sucursais no mundo inteiro. Agora, lá perto do ano 2000, um pequeno empresário, um cara, eu poderia dizer até louco, chegou para esse senhor, para o David Cook, o dono, o fundador da empresa, e disse, ou trazer uma ideia revolucionária, uma ideia diferente, uma ideia nova, onde as pessoas poderiam, em lugar de ter que ir até o Blockbuster, poderiam alugar CDs, DVDs, nesse momento era uma novidade, pedir pelo correio e receber na sua casa sem ter que sair, e após isso mandar pelo correio. Essa era a ideia inicial do sistema que outro empresário nos Estados Unidos estava inventando nesse momento. Agora ele disse assim, mas para que eu vou me associar com um projeto de ideia de uma empresa que está falando sobre DVDs, quando nesse momento o 1% da população nos Estados Unidos tem aparelho DVD? Para que eu vou arriscar um negócio seguro que eu tenho aqui de mais de 25 anos, de 20 anos nesse caso, por uma proposta de uma coisa que eu nem sei se vai funcionar? Agora, o que ele não sabia nesse momento era que a pessoa que estava oferecendo essa ideia de negócios era o dono da Netflix. Hoje todo mundo conhece Netflix, muitas gerações nem sequer sabem que existiu a Blockbuster. Essa empresa, a Blockbuster, teve um grande crescimento. Em 2004, ela tinha mais de 9 mil estabelecimentos em todo o mundo. 6 anos depois, pessoal, olha o que eu estou dizendo, não estou falando 30 anos depois. 6 anos depois de chegar a ter 9 mil estabelecimentos, ela se declarou em falência com uma dívida de mais de US$1.000 milhões. E hoje, todo mundo conhece a Netflix. Netflix, uma empresa norte-americana fundada por Mark Randolph e Reed Hastings em 1997. Agora, vocês pensam, ah, Netflix, o cara teve uma boa ideia e foi sucesso da noite para o dia? Olha aqui, ó, Netflix, durante os primeiros 5 anos, a empresa ela passou por muitas dificuldades. Ou seja, 5 anos onde eles não ganharam nada, nada. Após isso, em 2003, foi quando ela teve seus primeiros lucros, e aí sim, já gerou um faturamento de US$272 milhões. E um desse faturamento, o lucro livre para a empresa foi de 6,5 milhões. Olha só todo o volume que ela gera para ganhar uma pequena parte desse mercado. Mas para isso, os primeiros 5 anos, eles não faturaram nada, nada, só dívidas e perdas. Atualmente, eles são os líderes no mercado de distribuição de filmes e entretenimento. É lógico que a ideia do DVD depois não foi, mas a TV em streaming, como eles oferecem hoje, sim, deu certo. E hoje eles são líderes nesse mercado e acredito que continuarão sendo por um bom tempo. Agora, todo mundo conhece o gigante Kodak, uma empresa também norte-americana, fundada em 1888 pelo inventor George Eastman. Olha só a história dessa empresa. Ela dominou a indústria de câmeras por 120 anos. Em 2005, a Kodak foi posicionada como a número 1 em vendas nos Estados Unidos. 2005. Apenas 7 anos depois, declarou falência. E você diz, mas como é possível uma empresa ser a número 1 em vendas no mercado como os Estados Unidos e declarar-se em falência? E é pelo princípio que o Charles Darwin dizia, se você não se adapta, você tende a desaparecer, não importa o gigante que você seja. Por isso eu sou realmente feliz de fazer o negócio que eu faço, por o nosso negócio é um negócio que ele vai na vanguarda da tecnologia, nas altas tecnologias do século XXI.
Agora, não devemos ter medo de mudar. Eu sei que isso gera um pouco de pânico, porque você diz, não, se aconteceu isso com a Coda, quem sou eu aqui, que segurança que eu tenho, não? Então, não devemos ter medo de mudar, porque a transformação digital, ela tem muito mais a ver com cultura que com tecnologia em si. Ou seja, é você adquirir esses hábitos tecnológicos de usar essas ferramentas, de fazer esses negócios, como a gente faz nosso negócio com a Global. Isso tem muito mais a ver com cultura que com tecnologia. E eu tenho certeza que daqui a poucos anos a cultura, não somente no Brasil, mas no mundo inteiro, vai ser 100% tecnológica. Diz o Paulo Maximus, que foi funcionário da Kodak, ok? Então, qual é a vantagem? Quais são os benefícios? E é isso que a gente tem que passar para as pessoas, a visão do que a gente tem quando trata-se de Global Intergold, de Gigios, da nossa plataforma. Esta era de tecnologia, esta era digital do século XXI, ela traz muitos benefícios. Por exemplo, um modelo de economia colaborativa. Por que colaborativa? Porque a gente trabalha em equipe. Aqui não é o conceito corporativo onde eu vou pisar a cabeça do outro para tentar subir um posto a mais. Não funciona assim. Se eu fosse pisar na cabeça dos líderes para poder subir, eu não chego a lado nenhum. Do mesmo jeito, cada pessoa na sua equipe, se ela pretende pisar na cabeça de outros para subir, isso não funciona. Aqui é uma economia, como eu digo, uma economia colaborativa. Não é um negócio de pisar para crescer. Aqui a gente faz um negócio de estender a mão para outro ser humano para crescer juntos. Isso é economia colaborativa. E cada vez mais as empresas buscam incluir os clientes na sua rede de distribuição e marketing de produtos. Fazer esse tipo de alianças, programas de fidelização, até a Amazon está fazendo hoje. Quase um multinível, não é multinível, mas é um programa de fidelização. Por quê? Porque as plataformas digitais hoje, elas entenderam que a economia colaborativa é uma forma simples e muito eficaz de alavancar o seu negócio. É o que faz a Gigios há 10 anos atrás, que ela começou dando essa oportunidade para seus próprios clientes e sócios, que eles também possam ganhar ao ajudar a empresa a expandir seu negócio, a chegar a mais mercados, a ter mais clientes. Hoje a gente vive numa época onde temos acesso à informação. Claro, a informação está aí e não está classificada, e é muita informação. É sua responsabilidade, é um assunto de consciência, você escolher que tipo de informação consumir. Eu tenho certeza que nesse momento aqui temos quase 100 pontos de conexão, onde tem mais de 100 pessoas ouvindo esta informação. E isso é um assunto de consciência. Muitas pessoas preferem estar ouvindo informação produtiva a estar assistindo, não sei, um filme, uma série, neste momento no Netflix. Isso é o que faz a diferença após nos resultados de uma pessoa e de outra. Trabalhos de qualidade, outro grande benefício, amigos. Hoje, a gente pode trabalhar no modo home office. O próprio René Soares, hoje na apresentação, ele falava disso, com horários flexíveis. Antes não existia essa opção. Antes a pessoa era levantar e ir para o trabalho. Sim ou sim. Hoje temos esse conceito de home office. Hoje temos esse conceito de ter essa flexibilidade, essa possibilidade. Isso é qualidade de vida. Isso é saúde mental e paz espiritual para você. Existem novos modelos produtivos nesta era digital. Olha só, do mesmo jeito que a ciência, a medicina, elas avançam, também avançam as formas de produção e geração de renda. Não fique com aquele conceito, diz para a pessoa, não fique com o conceito que você, para ganhar dinheiro, tem que ser sim ou sim através de um salário, ou sim, através de montar uma empresa com infraestrutura gigante, com altos riscos, com custos operativos gigantescos. Não! Hoje existem formas inteligentes de se empreender, formas inteligentes de se gerar ganhos e renda. E tudo isso, o que gera, é bem-estar. Hoje temos cidades mais funcionais, casas inteligentes, soluções digitais e tecnológicas que aumentam a qualidade de vida. Esses são os benefícios da era que a gente está vivendo. Eu vejo como muitas pessoas passam todo dia se queixando, renegando, falando mal. Amigos, realmente, ou seja, eu digo assim, eu não sei em que era você vive, mas não houve nunca uma era melhor para se viver, para estar assim com comodidade, com bom-estar e com possibilidades de crescimento como a que oferece este século XXI. Olha só, eu vou compartilhar aqui com vocês algumas informações de valor para a gente entender o que nós temos nas nossas mãos.
quando falamos com outras pessoas. Veja esses números, Olha aqui, ó. São dados de interesse. Dos 10 homens mais ricos do mundo, 5 possuem empresas digitais. E aqui está, nessa lista, o top 10 mundial de ranking das empresas mais valiosas do mundo em 2019. Essa fonte é S&P Global 1200. E você pode ver, isso eu fiquei impactado quando eu vi isso aqui, olha só. Esse ranking é em capitalização bursátil. Olha isso. Apple, número 1, empresa tecnológica, que você pensa, não, os ganhos são na venda de computadores, não, muito mais do que isso, nos sistemas operativos, na tecnologia. Alphabet Inc., que é a famosa Google, vocês por aí não sabiam que chama-se Alphabet, mas o nome da empresa é Alphabet, não é Google. Google é apenas uma marca comercial. Microsoft, Amazon, Facebook, ou seja, uma, duas, três, quatro, cinco empresas tecnológicas, elas lideram o top 10 mundial das empresas mais valiosas do planeta. Nós, o que temos hoje? Uma empresa tecnológica, mas não somente você tem um negócio, uma plataforma, você pode ser sócio, pode ser coproprietário, pode ser acionista, pode ser dono de uma parte dessa operação dessa empresa. É isso que a gente tem. De uma empresa tecnológica que atua em um modelo, em um formato de negócios parecido ao que faz a Amazon, parecido ao que faz outras plataformas, que é um conceito onde se chama dropshipping. O que é o dropshipping? É conectar pessoas, empresas que conectam pessoas com produtos, sem que a empresa tenha que ter todo o estoque, todo o inventário. Ela simplesmente, o que faz é essa operação de conectar, e nessa intermediação elas ganham fortunas. E são empresas inteligentes porque ela tem baixo custo operativo, elas não têm que ter aquelas mega infraestruturas das empresas do século XX. E são empresas muito lucrativas, porque elas ganham de um volume de clientes no mundo inteiro. É isso o que a gente tem na nossa plataforma de ouro global Intergold. É isso que você tem no seu negócio de ouro, quando você abre o seu back office, você não entende o que você está comprando, o que você tem. É o que eu digo para a pessoa. Então, quando eu penso nisso, você diz R$2.700 é muito dinheiro para uma pessoa ter acesso a um empreendimento 3.0 do século XXI? Agora vocês vão entender porque eu falo 3.0. Mas olha só essa informação, esses dados. Aí vem, no sexto lugar, Berkshire Hathaway. Conhecem esta empresa, não? Esta empresa é a empresa do Warren Buffett. Sabem quem é Warren Buffett? O investidor mais famoso do planeta, a pessoa que se fez mega multimilionário fazendo investimentos em mercados financeiros. Aí vem Johnson & Johnson. Olha só, uma empresa também gigantesca. JP Morgan, que é a empresa financeira, o banco nos Estados Unidos, ExxonMobil Corporation, que é a indústria de petróleo e energia, Bank of America, que é um dos bancos mais grandes aí também nos Estados Unidos, e essas empresas estão atrás de empresas tecnológicas, estão atrás de aplicativos, estão atrás de plataformas digitais. Então, amigos, realmente isso não dá a vocês, assim, não faz um pouquinho de barulho na hora da gente entender o negócio que temos nas nossas mãos? Porque eu sei que tem muitas pessoas que estão ainda naquela filosofia assim, eu trabalhava numa empresa que tinha uma planta e uma fábrica de não sei, 20 mil metros quadrados, onde fabricavam produtos. Amigos, a mim me falam disso hoje. Eu morro de medo, porque é uma empresa que se não vende, uma empresa desse tamanho em 2-3 meses, ela desaparece. Por quê? Porque ela tem um custo operativo gigantesco. Esse é o risco. Por isso tem muitas empresas que saem no multinível e saem vendendo aquilo. Não, que tem uma fábrica de 40 mil metros quadrados e tem 50 mil empregados trabalhando ali. Eu digo, isso é um negócio do passado. E se ainda faz propaganda na Rede Globo, na SBT, meu Deus, isso é pior ainda. Não? Hoje as empresas do século XXI são empresas digitais que usam outras tecnologias, outros sistemas para se promover. Tá ok? Agora, olha só, mais informação. Um estudo feito por Harvard, a Universidade dos Estados Unidos, descobriu que trabalhar em casa melhora o desempenho. Além de fazer menos pausas durante o dia, ou seja, a pessoa rende mais, e as pessoas têm menos faltas por doença. Ou seja, o home office já foi comprovado que é muito melhor do que aquela pessoa
que tem que ir para uma fábrica, tem que ir para... Bom, logicamente tem fábricas que vão continuar operando, mas eu sei que nessa crise agora, muitas empresas elas tiveram que se reinventar, se readaptar ao home office de forma obrigatória. E hoje, que estamos voltando à normalidade, as empresas já não querem voltar, porque viram todos esses benefícios. E isso não é novidade. A próprio Alphabet, a Google, desde o ano 2005, trabalha assim. Só que para muitas empresas é aquilo, ah, não, mas mudar é difícil e tal. E agora que por força tiveram que mudar, por obrigação, agora não querem mais voltar atrás. Não querem porque perceberam que tem muitas vantagens que reduzem o custo e melhoram a produtividade. Ok? Agora, olha só. O mesmo estudo descobriu que as pessoas trabalham em casa. Desculpa, o mesmo estudo descobriu que as pessoas que trabalham em casa, em home office, são mais felizes. E o que acontece se você, na sua empresa, tem sócios, tem empregados que eles trabalham em casa? São mais felizes. A nossa empresa, a nossa plataforma, é uma empresa que trabalha assim. Ela trabalha no mesmo padrão, no mesmo modelo da Google. Por isso a Global Intergold já tem empresas em diferentes países, porque ela subcontrata, ela faz parcerias, ela faz alianças com outras prestadoras de serviços para criar toda essa mega estrutura que eu sei que muitas vezes na cabeça da pessoa não dá para entender. Porque ela vem acostumada a quê? Ah, eu quero chegar, eu quero ver uma planta gigantesca. Depois tem aquela pessoa que chega em Londres e diz: Ah, Oscar, eu fui na empresa lá e não vi nada, mas o que você queria ver? Uma mina explodindo ouro, dinamitando ouro aí no meio de Londres? Amigos, não é assim. Isso não funciona assim. São outras estruturas empresariais muito mais fortes financeiramente falando do que as estruturas que você por aí tem o conceito ainda ou a ideia. Então é diferente. Eu sei que isso bate muito na nossa cabeça, mas temos que saber passar essa visão para outras pessoas, que elas entendam no que elas estão investindo, com quem elas estão se associando e que tipo de empreendimento elas estão construindo para o seu futuro. René diz por aqui, por isso a importância da nossa empresa mudar nossa linguagem, pois precisamos fazer essas, diz assim, fazer essas informações conversarem com o nosso trabalho. Totalmente, exatamente. Linguagem empresarial aliada aos dados atuais. É isso aí, na nossa apresentação. Eu não digo que você sente com a pessoa, apresente todos esses dados assim, não, lógico. Mas você passar essa visão do negócio que você tem, quando a pessoa vem com aquela objeção, ah, mas eu quero ver a sede da empresa e eu quero ver uma mina produtora de ouro e não sei o que mais eu quero ver. A gente tem que entender no mundo empresarial que estamos vivendo hoje. Outro dia eu passei, não coloquei aqui na apresentação, eu tirei uma foto dos escritórios da Uber. Quem duvida que a Uber é uma empresa gigantesca no planeta inteiro? Quem duvida disso? Ninguém. Bom, na minha cidade, escritório da Uber, trabalham duas pessoas. É um escritóriozinho pequenininho, num lugar assim onde você diz, não, não é possível que a Uber tenha aí. Você pensa, não, a Uber vai estar na avenida principal, no melhor estabelecimento comercial aqui da minha cidade. Não, eles pensam diferente. Eles pensam, quanto mais eu posso baixar, reduzir o custo e dar o melhor serviço, é assim. Aí eu tirei umas fotos, até não coloquei, vou fazer questão de passar no grupo para vocês, o que é o escritório da Uber na minha cidade. Trabalham duas pessoas com um computador ali. Agora, o que faz a Uber? Conectar. Ela não precisa uma fábrica de carros, uma infraestrutura gigante, não. E ela ganha muito mais que qualquer conceito de transporte que tenha se inventado na história da humanidade. Então, é isso que a gente tem que fazer entender as pessoas. Agora, olha só. O que devemos fazer? Amigos, bom, todos estamos a tempo ainda de ser parte dessa revolução digital. O primeiro que eu digo para você, faça parcerias produtivas, ou seja, não fique grande parte do seu tempo com aquelas pessoas que ainda estão pensando no século passado. Lembre-se que nós somos a média das seis pessoas com as quais compartilhamos a maior parte do nosso tempo. Eduque-se, olha só, adquira e desenvolva as competências que esta nova era exige. Onde você vai se educar? No nosso sistema de treinamento, na nossa plataforma digital BLC, nas nossas conferências de treinamento, os livros que temos ali para você baixar e ler, não tem sequer que pagar nada disso. Ou seja, eduque-se. Educação é fundamental, mas educação nas competências que esta nova era exige. Se você vai se educar para aprender Excel e Word, escrever em um documento de Word, ou seja, não, hoje as competências que você precisa saber. É tudo que a gente passa no nosso sistema de treinamento para ter sucesso nesse negócio. Reinvente-se em um mundo
em mudança, aquele que para, ele não é que se detém, ele retrocede. Em um mundo que está constantemente mudando, a pessoa que para, ela não fica no lugar, ela vai para trás. Sabe como naquele rio que você tem uma correntada forte e você vem nadando contra a corrente? Se você para de bracear, o que vai acontecer? Você fica no lugar ou você volta para trás? Você retrocede hoje, se você para, você retrocede. Então, não coloque mais desculpas, não, que a pandemia, que eu não posso apresentar o plano. Eu vejo, sem colocar e sem desmerecer aqui exemplo de muitas pessoas, eu vejo os nossos líderes, por exemplo, o Leonel Freitas, o Leomar Naves, a Jennifer Esumano, sempre estão com convidados na sala. Eu sei que muitos de vocês também, o Guilherme, o Mário Gabellini, estão com convidados na sala, estão aí com pessoas, ou seja, usando as apresentações, a tecnologia para fazer fechamentos. Mas, claro, se você vai ficar, não, que a pandemia, eu não posso sair, eu não posso fazer nada, eu não estou dizendo que você substitua, quando você comece a sair agora, esse tete-a-tete, esse um-a-um, isso é fundamental. Mas não fique parado também esperando que o mundo esteja a seu favor, porque nunca vai acontecer isso. Nunca vai acontecer. O mundo nunca vai estar 100% alinhado, todas as condições favoráveis para que você possa se sentir a pessoa mais realizada e feliz do mundo. E agora sim que eu me realizei e eu tenho resultados, eu vou fazer um negócio. Não, é tudo o contrário. É você pegar tudo que tem ao seu redor para aproveitar ao máximo e para ter os melhores resultados. Cara, fica gravado assim o treinamento. Agora, produzir. Amigos, o que devemos fazer? Produzir. O que é produtivo no seu negócio? O que é prioridade no seu negócio? O que vai fazer você gerar ganhos no seu negócio? Olha só, enquanto você assiste TikTok, não sei se tem isso no Brasil aí, o TikTok, outros estão se tornando milionários. Enquanto você está aí baixando a Instagram para ver a foto das pessoas que você segue, o YouTube, não sei quanta coisa mais, tem pessoas fazendo milhões nesse momento, milhões. Então, o que produz no seu negócio? Apresentar o plano. Apresentar o plano, mostre o plano, mostre o plano, mostre o plano, faça acompanhamento, mostre o plano, faça acompanhamento, duplique as pessoas através do sistema. É simples, mas deve ser feito. Deve ser feito. Depois eu compartilho essa informação com vocês aí, não tem problema, eu posso mandar esse PowerPoint aí para que as pessoas possam ter as informações. E a gravação fica também, assim que pode ficar tranquilo. Mas isso é o que produz no seu negócio. Enquanto tem pessoas perdendo tempo procurando a informação, da informação, da informação, tem outras pessoas fazendo o que tem que ser feito, gerando resultados, produzindo e, por consequência, aprendendo na prática. Agora, vejam só. Sinceramente, amigo, plataformas digitais são a tendência empresarial da nova era. Quais são as vantagens? São negócios que você pode começar com baixo custo de investimento. Baixo custo de investimento, qualquer loja que você abre, qualquer negócio que você abre, você vai investir 50, 80, 100 mil reais, o que for. Eu tenho um amigo e outro dia coloquei na apresentação o exemplo da CrossFit. CrossFit é uma academia, com certeza deve ter na sua cidade. Quem conhece CrossFit, digita sim aí, na minha cidade tem. Eu quero perguntar, digitem por favor no chat, quanto tempo faz que a CrossFit está na sua cidade? Quantos anos ela tem na sua cidade? Digitem aí, por favor, quantos anos tem a CrossFit mais ou menos que você conhece na sua cidade? Quantos anos tem? Pode digitar aí. Uns 7 anos, diz Jonatas. 2 anos, diz o Lucas Alife. Quem mais aí? Pode digitar aí. 10 anos, 4 anos. Aqui tem em Castanhal. 2 anos, 3 anos, 5 anos. É mais ou menos isso. Sabe quando nasceu a CrossFit? Ano 1995. Ou seja, que até o 2000 foi 5 anos, até 2020. A empresa, o conceito nasceu há 25 anos atrás. Aí, apenas há 4, 5, 6 anos, começou a chegar a algumas cidades. Para você montar um box de CrossFit, para você ter um, você vai investir, em média, de 25 a 35 mil dólares em máquinas que você vai comprar. Máquinas, na verdade, não. Em montar o box, em aparelhos, pesas, aquelas questões que vocês já sabem, tudo em equipamento, essa é a palavra. Mais ou menos isso você vai gastar, vai investir. E depois, você vai ter que treinar pessoas para as quais você vai pagar o curso para que eles sejam instrutores da CrossFit. E não somente isso, você vai pagar 3 mil dólares por ano só para ter o direito de usar a marca. Só para ter o direito de usar a marca CrossFit. 3 mil dólares por ano. Aí você fala, não, na nossa plataforma você tem uma anuidade que você vai pagar de 385 euros.
que de fato, se você faz um trabalho mínimo, nem isso tem que pagar. Se você cumpre uma meta, nem isso tem que pagar. Mas você tem isso e as pessoas acham caro. E as pessoas dizem assim: ah, mas Oscar, eu estou recebendo o quê quando eu compro isso? Ou seja, além de todo o pacote de serviços que a plataforma te dá, você está comprando a sua própria unidade de negócios, você está se associando com a marca de sucesso, a número um de barras de ouro no planeta. Tão posicionada está a nossa marca que você vê notícias, quando eles saem matérias com barras de ouro, eles pegam a marca da Global, porque é a primeira que se posiciona com certeza quando eles procuram barras de ouro no Google, saem a Global. Outro dia saiu uma matéria aí no Brasil, até me passaram o link. Qual era a barra de ouro na capa? Global. Então, nós temos uma plataforma dessas. Você, como empresário, você vai pagar uma anuidade de 385 euros, 412 euros. Amigos, ainda por cima, olha só, baixo custo de investimento, baixo risco, preparação profissional de graça. Aqui a gente não cobra como o treinamento da CrossFit lá para que o cara seja instrutor. Horário flexível, porque você define seus horários. Isso te dá qualidade de vida. Isso te traz qualidade de vida. E tem pessoas que duvidam do nosso negócio, e tem pessoas que você oferece e elas dizem: não, mas é caro. Aí é onde eu me pergunto: mas o que você está oferecendo? O que você mostrou para essa pessoa? O que você disse para ela? Como você disse? Porque é isso que a gente tem. Se você não entendeu ainda, é isso o que você tem nas suas mãos. É isso o negócio que você abre no momento que você tem a plataforma digital. Agora, olha só o que eu vou dizer para você. Quando eu saí do exército, teve outro amigo meu que saiu também. Ele montou o box de CrossFit, eu montei o negócio da Global. Ele começou 2 anos antes do que eu. 2 anos antes do que eu. Ok? Eu comecei 2 anos depois a fazer esse negócio. Ele investiu tudo isso que eu já falei. Eu investi meus 2.000 e poucos reais. Hoje, o que eu ganho, acima do que ele ganha, deve estar umas 50 vezes mais do que ele ganha. E pior, durante a pandemia, meu negócio cresceu, o dele despencou. Amigos, não fiquem procurando outras coisas. Não fiquem procurando outras oportunidades. Não fiquem tentando inventar a roda ou montar a sua própria plataforma digital. Você já tem um negócio pronto. Você já tem um negócio que tem toda uma estrutura. Você tem um negócio que ele tem todas as características do negócio do século XXI. Olha só, eu quero mostrar para vocês. Este slide está em espanhol porque é um print que eu fiz de um curso que eu peguei faz um tempo atrás sobre as empresas e empreendimentos 1, 2 e 3.0. Olha só as características. Empresa 1.0 é a empresa do passado. É a empresa que pós-pandemia, 90% já não vai existir. Quais são as características dessas empresas? Olha só, muitos empregados não usam o conceito de home office. Eles têm grandes estoques e inventários muito de custo muito elevado. Então tem que pagar em bodegas de abastecimento, tem que pagar em galpões para estocar seu produto. Usam propaganda tradicional, TV, o que vocês já sabem. Não sabem nada de marketing digital. Eles tentam se promover através de um site, de uma página web, que isso já não existe. Você pode ter uma landing page, mas ter um site web hoje não é, isso não vai vender absolutamente nada, já isso mudou. E são empresas que elas pagam altos custos de escritórios e depósitos e trabalham pagando salário e não por metas e resultados. Depois tem as empresas 2.0, que são aquelas que querem evoluir, mas não chegam a ser um empreendimento 3.0. Mas eu vou ler agora as características dos empreendimentos. Olha só como fala: empresa, empresa e empreendimento. Hoje é mais inteligente você ser um empreendedor, ter o seu empreendimento usando a empresa de outra pessoa que você tentar montar sua própria empresa do zero. Eu não digo que seja ruim você montar sua empresa, claro que é bom, tá? Também é válido, mas tente que seja empresas 3.0. Olha só, características do empreendimento 3.0, e eu quero que vocês vejam raciocinando se seu negócio, não da Global, seu negócio com a Global, se ele não tem essas mesmas características. Olha só, primeiro, empresa 3.0, ela está a nível global, preparada para trabalhar a nível internacional. Pergunte-se se seu negócio ele é internacional. Segundo,
A tecnologia vai ser seu melhor companheiro, seu melhor aliado. Tem redes sociais genéricas que têm milhares de seguidores. No caso, a Global Intergo já tem umas redes sociais muito poderosas com material e conteúdo de primeiríssima qualidade. Olha só, não tem aluguel de locais, tudo é 100% na plataforma digital. Eu pergunto, para fazer esse negócio, você aluga um local comercial, um escritório? Olha só, não tem empregados, tem sócios ou comissionistas. Sócios, eu aqui não tenho nenhum empregado, o que eu tenho são 18 mil sócios no mundo inteiro. Somente usa home office. Tem uma taxa de cancelação baixa, eles têm software próprios, no caso a Global Intergold tem seu próprio programa, seu próprio software, por dizer assim, sua própria tecnologia, como por exemplo o Fractal, que é extraordinário, como o Business Cluster, que é sensacional, usam somente marketing digital. O melhor aliado, por dizer assim, é o conteúdo em vídeos de YouTube. Vocês viram, os canais de YouTube da empresa são extraordinários, produzem conteúdo sensacional, de primeiríssima qualidade. Olha esse ponto, eu gostei demais. Ganham em dólares e euros, só que tem custos, neste caso, em reais, em pesos. Seu negócio, você ganha em que moeda? Em que moeda você ganha? Digita aí em que moeda você ganha. Agora, quais são seus custos? São em euros? São em dólares? Ou são em reais? Então, isso te dá um diferencial extraordinário, que inclusive, neste caso, inflação e o próprio dinheiro perdendo valor, mesmo assim você consegue ganhar mais. Todas as pessoas trabalham e até o dono, eles são, por dizer assim, compensados conforme a metas a trabalho, não é com salário. Então, eu pergunto, dessas características, será que seu negócio, sua plataforma com a GIGOS tem essas características? Será que é um negócio 3.0? Então, amigos, não podemos perder o tempo, perder o foco. Amigos, eu sei que vocês escutam com frequência na nossa apresentação os ganhos de liderança e a gente fala aqui um exemplo. Ah, nível 5, ele pode ter 10 compras por dia. Não? E a gente fala assim, ah, mas 10 compras por dia, Oscar, como é possível? Eu não consegui patrocinar ninguém esta semana. Não consegui patrocinar ninguém esta semana. Eu não consegui fazer nenhuma apresentação esta semana e você vai me falar de 10 compras por dia. Amigos, eu passei 10 meses quando comecei o negócio sem ganhar um euro. Porque eu não sabia nada, porque eu fiz tudo errado, porque eu organizei aquele evento na minha cidade que não foi ninguém. Então, eu passei por isso, eu sei o que significa. Mas se você pega a visão e se você decide fazer as correções que têm que ser feitas e apresentar o plano todos os dias, sair mostrar a proposta, apresentar o plano, você não vai ter 10 compras por dia. Você não vai ter 20 compras por dia. Eu sou uma pessoa que comecei esse negócio andando de bicicleta, sem barras de ouro, falando de um negócio milionário quando eu tinha que trabalhar fazendo 30 quilômetros, 15 para ir e 15 para voltar em bicicleta, onde eu andava carregando caixas com tênis na minha cidade, me escondendo das pessoas que eu apresentava o plano na noite anterior, porque eles iam dizer, esse cara vem falar de negócio milionário e anda carregando caixa aí na sua cidade. Eu sei o que é isso. Agora, eu nunca, jamais, por falta de resultados que eu tivesse, por dificuldades que eu passei no negócio, eu jamais perdi esta visão. Que isto de 10 compras por dia, que isto um dia na minha vida ia acontecer. E olha aqui, eu fiz questão de printar para vocês. Agora à tarde, assim, antes, 3 minutos antes, por isso demorei a abrir a sala aí. O que é agora, simplesmente, no que vai da tarde aqui, que são às 5 da tarde, agora aqui no México. Olha aqui, eu quero que você veja isto, por favor. E eu quero que vocês contem, vamos contar comigo aqui, ó. Dia 3 de outubro. 3 de outubro. Esse aqui é o valor da compra. Valor da compra que teve na minha rede de negócios. Você pode ver que varia, mas amigos, isto é um negócio inteligente, você ter uma rede de negócios que gere compras todos os dias. Pode contar aqui, olha só, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, vejam vendo o valor aqui, ó. Aqui o valor da compra, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28,
29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43. Estão vendo a minha tela, por favor? Podem dizer aí ou não? Podem ver aí a minha tela, sim ou não? Tela ok? Sim. Maravilha. Amigos, aí eu estou mostrando para vocês, ó, hoje aí na minha plataforma. E claro, a gente coloca, no exemplo ali, a gente coloca compras de 385 euros de uma assinatura. Aqui tem pagamentos de 1.800. Ah, e desculpa, aqui tem 44, mas aqui continua. Espera aí. Aí continuou, parou aqui o histórico e segue na segunda página. Olha aqui, ó. Segue o dia 3, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, aqui 4.470, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Bom, 67 e aqui já começa o dia 2. Aqui começa o dia 2, ok? Então, quando a gente fala de exemplos, eu gosto de colocar exemplos por baixo da realidade, para que a gente não faça expectativas assim de coisas que não precisa exagerar. Eu sempre digo, o nosso negócio, ele é bom demais. Ele é bom demais, você não precisa exagerar, você simplesmente precisa sentar para a pessoa e passar a visão. Amigos, isto para mim é o futuro. Isto para mim, isto sinceramente para mim, é um negócio inteligente. Agora, eu tenho que pagar aluguel, eu tenho que ficar preocupado, tenho que pagar funcionário, eu tenho que comprar mercadoria. Amigos, o único que eu faço é minha declaração e pagar meus impostos e estar tranquilo. Mas é isso, não tem nada. Aí, e eu tenho certeza que agora eu abro e tem mais. Isso foi hoje às 3 da tarde aqui, que tinha 66. Hoje fecha o dia em 80, 90, 100. Cheguei a ter 280 compras em um dia. Mas é isso. É lógico, tem diferentes valores, muitas pessoas que investem assim, aí algumas pessoas que são investidores investem mais, mas o normal, como qualquer lei de médias, não? Agora, aí você tem uma ideia para entender o potencial financeiro do nosso negócio. O que eu quero dizer com isso? Que nós temos uma grande oportunidade nas nossas mãos. E muitas pessoas, lamentavelmente, acabam perdendo essa oportunidade por ouvir opinião de pessoas que não sabem nem onde estão parados, não sabem nem o que querem da sua vida, e pior, aceitam críticas construtivas de quem não construiu nada. E aí segue uma dica, jamais aceite críticas construtivas de quem não construiu nada na sua vida. Aceite conselho de grandes pensadores, de grandes empresários, de grandes autoridades no que eles estão falando. Olha aqui, Bill Gates. Se seu negócio não está na internet, seu negócio ele não existe. Olha essa aqui, ó. Susan Ettinger, ela é expert em análise e estratégia digital. Devemos aproveitar as oportunidades que as tecnologias inteligentes nos trazem. Olha o que diz o Robert Kiyosaki. As pessoas mais ricas do mundo constroem redes, enquanto o resto está programado para procurar emprego. Aí você vai apresentar o plano. Ah, não, mas isso de trazer pessoas é pirâmide. Qual pirâmide, amigos? Qual negócio estranho? É o século XXI, é a nova era digital. É os negócios da era da conectividade, onde o que você faz é conectar pessoas com produto, conectar pessoas com empresas, conectar pessoas com a plataforma. E você tem nas suas mãos um empreendimento 3.0. Sabe o que eu vejo? Que o mundo hoje, ele está nessa escuridão. O mundo hoje, ele não sabe para que lado sair. O mundo hoje está desesperado procurando uma oportunidade séria, uma oportunidade boa, uma oportunidade honesta, moral, uma oportunidade na qual a pessoa possa se comprometer e construir uma carreira. Agora, você é essa luz na vida da pessoa. Você é esse caminho que pode ajudar e levar a muitas pessoas a construírem essa vida de sucesso que elas merecem, a construírem essa liberdade financeira. Você é um agente de mudança na vida da pessoa. Mas você tem que entender, para isso, o potencial de negócio que você tem nas suas mãos. Você tem que entender a ferramenta de negócios que você tem nas suas mãos. Você tem que entender que você não está brincando a ser empresário, nem está testando uma oportunidade mais. Você tem que entender que você hoje é um empreendedor do século XXI e tem uma oportunidade milionária nas suas mãos. Mas é claro, é sua decisão sair aí afora e fazer
que isso aconteça. Sair para fora e contar isso ao mundo. E sentar com a pessoa e olhar no olho dela e passar essa visão do que a gente tem. Porque eu sei, muitas pessoas não entenderam, mas quando elas entenderem, elas vão vir assim em massa. Elas vão vir em grandes quantidades. Elas vão pedir, por favor, me ensina a fazer esse negócio que eu também quero ser parte disso. E amigos, posso dizer algo assim com absoluta confiança? Nós ainda nem começamos. Nós ainda nem começamos. Essa é a realidade. Lógico, estamos fazendo um trabalho sensacional. Tem grandes líderes aí com resultados maravilhosos. Mas em comparação do que eles vão fazer, do que nós vamos fazer nos próximos anos, eu posso dizer que a gente está no pré-aquecimento. Então, amigos, seja essa luz na vida de muitas pessoas. Obrigado por participar desta conferência. E vamos passar agora à parte dos reconhecimentos. Vamos fazer aquela festa que a gente faz todo sábado, onde vamos estar premiando e reconhecendo as pessoas que bom, são parte desta grande família, que já pegaram essa visão empresarial, pessoas que estão tendo grandes resultados, metas atingidas nesta última semana. Lembre-se que os reconhecimentos são da última semana, então só vou colocar uma musiquinha aqui para que a gente possa, possa ambientar aí o... Vamos colocar aí som para chamar aí os nossos premiados. Vocês estão ouvindo aí minha música? Se está ok, podem colocar aí, por favor. Eu vou... Deixa eu só parar de compartilhar um pouquinho aqui a tela. Não vá embora, vamos reconhecer as pessoas. Eu quero ver aqui quem... Deixa eu ver aqui quem vai me ajudar. O Leonel Freitas, eu pedi para ele também me ajudar aí. Por favor, Leonel. E Reinier Soares, se está aí na sala também. Leonel, vamos... Onde é que está você? Não estou vendo você. Por favor, aí, manda um texto aqui para eu habilitar seu microfone. E vamos abrir aqui o Reinier também. Meu amigo Reinier Soares, está por aí, Reinier? Escreve para mim aí. Aí, estou vendo, olha só. Vou habilitar o microfone do Reinier. Está por aí, líder? Está liberado seu microfone aí. Vai me ajudar? Maravilha. Eu sei que está calorzinho aí em Uberlândia, mas vamos reconhecer o pessoal aí. Show de bola. E deixa eu ver aqui o nosso amigo Leonel. Onde é que tá? Não sei se está conectado com, outra, com outro ponto. Leonel Freitas, por favor. Consegue habilitar aí sua câmera? Me ouvindo bem, Oscar? 100%, Renier. Beleza. O som está muito forte aí ou não? Não, está ok. O som está ótimo. Maravilha. Então, como não está aqui o Leonel, não estou conseguindo encontrar ele. Habilita a câmera aí. Eu quero chamar também aqui outra pessoa para nos ajudar, nosso amigo Leomar Naves. Leomar, por favor, líder, vamos chamar aqui a equipe para reconhecer e premiar aí. Deixa eu só habilitar aqui. Está habilitado aí seu áudio, líder. Está chamando a infantaria, hein, Oscar? Ah, sim. Agora é só o Triângulo Mineiro, viu? Vamos lá. Essa é a cavalaria. Então, está nos ouvindo aí, Leomar? Boa noite, tudo bem? Boa noite, pessoal. Ótimo treinamento. Cara, cada dia que passa é o melhor de todos. Quando é que você vai parar de fazer o melhor treinamento, velho? Parabéns aí, cara. Não, obrigado, Leandro. A gente prepara aí de coração e eu acho que são informações que às vezes é preciso alguém também nos passar e nos dizer, porque muitas vezes a gente vai tão acelerado nessa escada da vida que acaba deixando passar muitas coisas importantes, não, e não damos valor ao negócio que temos. Temos uma grande plataforma e é por isso aí que temos que passar ao mundo essa visão. Então, vamos começar aqui. Deixa eu habilitar aqui a nossa... Vamos compartilhar aqui. Deixa eu ver aqui. E vamos começar com a premiação. Reconhecimentos da equipe. Pessoas que decidiram ser parte da nossa família BLC esta semana. Pessoas que decidiram investir no capital e ganhos e metas atingidas pela nossa equipe dentro desta semana. Então vamos começar aí nessa sequência. Começa Leomar e depois segue o Reinier, ok? Vocês dois aí vão chamando um e um, pode ser? Maravilha. Sim. Leomar que tá acompanhado, bem acompanhado aí, Leomar, quem tá por aí, vamos. Esse aqui é meu antigo chefe de 30 anos atrás no banco, eu lembrei dele, já acabou de fazer o cadastro agora. Então tá aqui o mais novo associado, Luiz Carlos Santos. Passei a tarde inteira, viu? A reunião do Renier, fiz o cadastro e treinamento. Mas Luiz... hoje foram 9 cadastros. Chá de global, então, Luiz Carlos,
quatro horas, né? Batatinha aqui, ó. Batatinha com suco. Tomando suco. Tem aí ainda energia melhor. Então, vamos lá. Começa aí, Leomar, se quiser. Bem-vindo à equipe. Você e o Reinier, assim, um e um. Maravilha. Vamos lá. Segura aí, Reinier. Minha vez, hein? Manda bala. Vambora. Bem-vindos aí aos novos associados à Global Intergold. Seja bem-vindo, Sr. Márcio Alba, de Pirassununga, terra da boa ideia. Parabéns aí, Sr. Márcio. Seja bem-vindo. Vamos para cima. Show de bola. Seja bem-vindo também o senhor Giovanni Rezende, de Goiânia, terra muito promissora. Bem-vindo aí, Giovanni. Seja bem-vindo aí, nosso amigo aí, que cabelo bonito, meu, Davi Santos dos Reis, Ribeirão Preto, São Paulo. Parabéns. Estiloso. Não, vambora. Parabéns. Show de bola. Mais um que empreende junto conosco, Isaías Faria, de Pirassununga, São Paulo. Seja bem-vindo, Isaías. Parabéns. Meu amigo Gustavo Davi, de Monte Carmelo. Parabéns aí, isso aí da nossa organização. Parabéns, Gustavo. Seja bem-vindo, meu irmão. Exatamente, show de bola. Aí do Gregor, né? No mínimo deve ser do Gregor aí. Direto do Vitor. Ah, do Vitor. Também é, tá vendo? Vitor, Gregor, toda a mesma família. Ó, e agora, cara, essa aqui é sogra do Vitor. O Vitor não tá brincando em serviço, não, cara. Seja muito bem-vinda, dona Maria Darcy de Coromandel, Triângulo Mineiro. Triângulo Mineiro arrebentando, cara. Parabéns. Parabéns, Maria. Olha só, Valcio Lopes, de Quirinópolis, Goiás. Também deve ser por aí. Parabéns, Valcio. Seja bem-vindo, meu irmão. Vambora. Meu direto de Quirinópolis, viu? Seja bem-vindo também, Renato Osmar Werle, acho que é isso, de Videira, Santa Catarina. Parabéns, Renato. Beleza, vamos lá. Daiane Cavalcante, de Bragança. Começou Bragança. Parabéns à galera de Bragança aí. Parabéns à cidade aí que está pegando fogo. Parabéns, Daiane. Seja bem-vinda, querida. Menina de 18 anos, carinha de 18. Se não tiver 18... Bem-vindo também o senhor Roberto Souza, né, de Belém do Pará. Belém do Pará sempre aí em evidência no nosso negócio. Parabéns. Ah, começou Bragança. Segura aí, Oscar. Vamos lá. Gessiane Ribeiro, mais 30 de Bragança agora. Bragança no Pará. Bem-vindo, David e Dayana, de Bragança, Pará. Segura, hein? Sejam bem-vindos. Parabéns. Vamos lá. Bragança também. Dona Gilmara Ribeiro. Parabéns, Gilmara, pela visão. Seja bem-vinda, querida. Vamos embora. Bragança no Pará. De Arapiraca, Alagoas, Mônica Tenório. Parabéns, Mônica. Seja muito bem-vinda. Parabéns pela decisão. Vamos lá, de Olinda. Lá de Olinda, que coisa linda, hein? Olinda, coisa linda. Josete Nascimento. Dona Josete, seja bem-vinda, querida. Vambora. Vamos para cima, minha querida Josete. Oscar, cadê a música, Oscar? Tá baixinho aí, vai. Tá bem baixo. De Vitória de Santo Antão, Pernambuco, Maria Alves do Carmo. Seja muito bem-vinda, Maria Alves. Parabéns, viu? Vamos junto. Aí melhorou a música, Reinier? Mais ou menos. Tá bom. Esse Reinier é enjoado, hein? Pelo amor de Deus. Vamos lá. Agora, dona Ana Linda. Ah, olha que sorriso bonito, tá ali na tela, esposa do Júlio Malva. Parabéns, Ana Linda Carvalho, diretamente de Brasília, que vai botar fogo nessa Brasília. Já tá pegando fogo naturalmente. Agora com a Ana Linda, nós vamos botar fogo mais rápido ainda em Brasília. Parabéns aí, querido. De Uberaba, né? A grande Uberaba. Triângulo Mineiro, seu Ronaldo Castro. Parabéns, seja bem-vindo, Ronaldo. Meu amigo Ronaldo Castro, seja bem-vindo, Ronaldo. Ronaldo e família. Agora, diretamente de Caaporã, na Paraíba. Esse aqui, só para você saber, Oscar, é direto de um cara que está lá na África, direto do Evilmar, Abraão Almeida. O cara sai lá da África para cadastrar alguém lá em Caaporã. Que coisa bonita, né? Seja bem-vindo, Abraão. Falei com o Eloy, já abriu o Fractal, é um grande líder nosso aí. Com certeza vai fazer história. Parabéns, Abraão. E o Leomar, negócios inteligentes do século XXI, da era digital, não tem que ter fronteira. É isso mesmo. Negócio 3.0. Seja bem-vindo de Uberaba. Olha aí, Uberaba. Thales Henrique, seja muito bem-vindo, querido.
nosso amigo Thales. Ó, esse é dos meus? Tá? Olha a galera, Oscar, esse é seu, você que chama, que é sua turma, é militar, fala aí. Da minha turma militar, aí eu vou chamar aí Elano Breno, de Bragança do Pará, parabéns. Sim, ó, parabéns. Tem que fazer continência aí. É. Diretamente Mocajuba, Pará, seja muito bem-vindo e parabéns pela decisão, Edivaldo Silva, parabéns, querido. Agora também de Mocajuba, Helder Maues. Parabéns aí pela decisão, seja bem-vindo. Aqui tem a nossa líder Jennifer lá, que Botafogo e Mocajuba. Sim, a Jennifer não tem tempo ruim, não. Olha só. Olha só, Pirinópolis, estado de Goiás. Eustaque e Aurélia Figueiredo, casal aí, ó, sejam muito bem-vindos. Sempre terra dizem, de Deus, né? Camargo e Luciano. Sempre dizem que quando o casal está unido é uma seleção que ninguém consegue derrotar, né? Parabéns. E exatamente o mesmo aí que comentou aí o Leomar, quando eu vi o nome aqui de Pirinópolis, a cidade, mas essa não é que sai no filme lá dos Filhos de Francisco, daquela dupla? Exatamente. Zezé de Camargo e Luciano. Exatamente. Aí, bom, parabéns, casal que entrou. Parabéns. Com muita força, não somente na equipe, mas também no fractal aí, investindo pesado, hein? Muito pesado. A filha do casal. Aliás, o Oscar é o estrangeiro mais brasileiro que eu já vi na vida. Sabe até o filme dos irmãos do Francisco lá, os filhos de Francisco. Meu Deus do céu. Cara, tem hora que eu duvido que você não é brasileiro. Não vou ele sabe até, ele sabe até do SPC Serasa, meu. Eu meio que duvido. Ele fala da novela das oito que não é as oito. É brincadeira esse Oscar. Mas eu ainda vou descobrir isso ainda. Posso dizer que esse filme foi um dos melhores filmes que eu já assisti na minha vida. Gosto muito da lição de vida aí. Eu nunca assisti o filme. Um cara já assistiu. Vamos lá, Laura Figueiredo, seja bem-vinda, de Pirinópolis também. Parabéns, linda Laura, né? Muito bonita, parabéns, Laura Figueiredo, seja bem-vinda. A filha do casal ali, Figueiredo. Parabéns. E agora, as boas-vindas às pessoas que investiram no Fractal, já seja um investimento novo ou novamente voltando aí a comprar os títulos da empresa, não? Sendo como digo, ter ouro é muito bom, mas ter uma empresa que comercializa ouro é bom demais. Então, bem-vindos aí aos novos coproprietários, começando por... Está aqui meu amigo, meu irmão, meu camarada, foi essa semana que nós fizemos o fractal dele, o Ronaldo entrou com todo o gás no negócio, já cadastrou, já fez o fractal e já colocou os filhos tudo para dentro também, então seja bem-vindo aí, Ronaldo Castro de Uberaba, aposentado do Banco do Brasil, rico, milionário aí, ó, e investidor ainda, empreendedor. Maravilha, de Capuarã, Paraíba, o Abraão Almeida também, né? Além de ser o novo associado, não perdeu tempo e logo, logo já comprou os títulos da companhia. Parabéns, Abraão. Seja bem-vindo. Meu amigo Márcio de Souza, também do grupo do Evilmar aí, lá da Bahia. Márcio está aí com a gente, já entrou fazendo investimento e já está buscando a galera toda dele aí. Parabéns, Márcio. Vamos que vamos, meu irmão. O Evilmar que vai cadastrar meio Brasil, não é só lá com a Angola, com a Europa... Também o Brasil não. O homem não sossega, quer cadastrar tudo, nunca vai sobrar nada para nós, não. Ó, esse aqui eu tenho o privilégio de falar. Meu direto, o Alcio também, na hora que ele viu a estratégia da IPO, não perdeu tempo também, já fez seu fractal essa semana. Parabéns, Alcio, de Quirinópolis, Goiás. Vambora. Parabéns, Alcio. Eu acho muito bacana esse pessoal que tem essa visão, isso é um verdadeiro exemplo, porque eu fico imaginando. Quantas pessoas investiriam sabendo que se ela investir 100, na hora vira 170. Se investir 1.000, vira 1.700. Se investir 1.000.000, vira 1.700. Quantas pessoas precisam saber disso? Então, essas pessoas são os verdadeiros exemplos, como a Laura Figueiredo, já se cadastrou, já fez o fractal. Parabéns, Laura, de Pirinópolis novo. Aí, parabéns. E faça a história, minha filha. Mostra para o mundo o que é ser inteligente com ação, né? Imediata. E olha só, né? O Eustaque e a Aurélia do Figueiredo, também de Pirinópolis. Sejam bem-vindos aí ao programa Fractal. Parabéns. E agora vamos aos ganhos do plano Gold 7. Pessoas que fecharam sessão, duas, cluster completo. E começando aí por... Meu amigo Arnaldo Rissoli. O Arnaldo, eu tive o prazer de mostrar o plano para ele umas três vezes. E ainda bem que ele entendeu o projeto, está dentro. Seja bem-vindo aí. Parabéns, Arnaldo, pelo primeiro grande resultado aí, que virão muitos daí para frente. Parabéns, meu irmão.
lá de Ribeirão Preto. Meu amigo Arnaldo Rissoli. Vai pagar pizza, então, em Ribeirão Preto, já sabemos quem é, o Arnaldo. Beleza. Olha aí, a primeira sessão fechada também, Ivan Silva, de Bragança, Pará. Como sempre, o Pará em evidência aí, fazendo um trabalho fabuloso. Parabéns, Ivan. É só o começo. Parabéns aí, ó, uma sessão completa, aliás, um cluster completo, a matriz completa. Neemias Pacheco de Bragança, não podia ficar sem ter um representante de Bragança, né, gente? Parabéns aí, Neemias, abrindo as porteiras, né? Abrindo as mentes do pessoal aí com resultado. A melhor linguagem que se tem no mundo chama-se a linguagem do resultado. Parabéns, Neemias, parabéns mesmo. Neemias, que já ficou famoso no nosso negócio pela gravata de ouro. É o menino da gravata de ouro. Parabéns. E aqui eu faço questão de chamar aí o nosso grande líder também, Léo César Ávila, de Anápolis, Goiás. Léo César é uma pessoa que já tem 2 anos e meio trabalhando comigo no negócio. Ele foi comigo para a Alemanha ano 2018 e aí está também com toda a força, com todo o gás, fazendo negócio com grandes resultados. Ele trouxe o casal ali de Pirinópolis e a filha também, a Laura, que também foram parte aí da equipe dele. Então, parabéns, Léo César, aí. Um cluster completo. E renovação incluída, não? 12 meses mais já de assinatura, que sabe que está com o negócio pago o ano todo. Parabéns, amigo. Tem um nome também, podia, tinha que chamar Léo, né? Então, parabéns aí. Léo, são bons esse negócio, né? Esses Léo, vou chamar os Léo tudo que tiver por aí. Eu vi uma estadística aqui de cada 4 Léo, 3 são bons no negócio. Pois é, ué, você vê. E agora vamos falar dos ganhos no programa Fractal também. Começando aí por o Eustáquio Figueiredo, que chegou já trazendo a família, gerando grandes ganhos. Pai de Pirinópolis, R$11.523. Acho que é bom começo, não? Para uma semana de negócio, com certeza. Grande exemplo, parabéns. Exatamente, parabéns. Agora eu vou pedir para o Renier aí, chamar essa pessoa, não sei se você conhece ele. Esse aqui é o meu mentor, né, cara? Esse aqui é o culpado de hoje a gente estar tendo esses resultados e só tem realmente que seguir, modelar esse cara, já o conheço aí, eu sempre falo isso, há mais de 10 anos, e há 10 anos a gente vem modelando, atingindo a maturidade no negócio, e está aí provando com todos os seus resultados, tudo que ele gerou nos últimos 30 anos, agora prepara para mais 30 anos. Então, parabéns, meu irmão, show de bola, você merece. Sabe aquela... Eu tenho vergonha de reconhecimento, gente, morro de vergonha. Sabe aquela, quando você é criança e tem aqueles mundial de futebol e você compra aquele álbum de figurinhas e começa a colar as figurinhas, não? Não tem aquela figurinha repetida que sai toda semana ou não? Chama de praga, nós chamamos de praga. Bom, é praga. Bom, é o contrário, mas essa figurinha repetida aqui nos reconhecimentos do Leomar Naves, que sempre, eu digo sempre, não, a melhor forma de você treinar uma equipe, de você modelar uma equipe é através do exemplo. Não existe outro. Ou seja, a pessoa faz o que ela vê você fazer, então, pessoal aí que vê o Leomar ganhar muito dinheiro, é para que vocês ganhem muito mais dinheiro ainda, seguindo esse grande exemplo, que é o nosso querido amigo aí, querido líder Leomar Naves, da Grande Uberaba. E também faço questão aqui chamar o Léo César Ávila. R$39.192. Muito bom resultado aí para a semana, Léo. Parabéns, amigo. Sensacional aí, extraordinário. Grande Léo César Ávila, que, bom, já com isso, semana que vem, vamos ter também, eu acredito que, novo reconhecimento de líder, não? Assim que parabéns, parabéns, líder, e vamos para cima. E agora vamos chamar os executivos, novos executivos, que são as pessoas que já bateram essa primeira meta de fazer 3 diretos. Meta fundamental, porque só no momento que você é executivo é quando você começa a gerar pontos para qualificar a líder. Então é importante isso. Eu quero que o Leomar me ajude a chamar o primeiro executivo, que é... Coisa boa. Parabéns, Tiagão. Tiago Alba, de Pirassununga, São Paulo, terra da boa ideia. Parabéns, Tiagão, por você ter feito a primeira grande meta aí, já virou executivo. Importantíssimo já começar. Eu me lembro que no primeiro dia eu falei, tem que fazer? Então, no primeiro dia já quero ser minha esposa, minha irmã e um amigo, já fechei. Então, é esse mesmo. Já entrando, fazendo executivo, é muito importante fazer isso. A arrancada dita muito o seu sucesso lá na frente. Só um detalhe, Leomar, uma correção. Você não fez no primeiro dia, eu acho que você fez nos primeiros 20 minutos. Foi na hora.
Se é bom, põe a mulher, irmão e o outro irmão lá, né? Então, já que é bom, põe os primeiros na frente ali, né? Olha só, seja... parabéns, né? Ao Jadson Cavalcante, de Bragança, Pará. Parabéns, Jadson. Esse primeiro degrau é extremamente importante. Como disse o Leomar aí, é ele que vai ditar o seu trabalho futuro. Então, realmente, comemore, né? Vibre, porque daqui para frente é só sucesso. Só depende de você. Parabéns. E agora, momento especial no nosso, nosso sábado de reconhecimento. Vamos preparar aqui, porque chega o reconhecimento aos líderes, novos líderes agora, no Brasil. O coração sai pela boca. Não, e hoje o meu também, posso dizer para vocês, hoje é um reconhecimento muito especial, porque a pessoa que vamos chamar aqui, que atingiu uma nova meta, na verdade, ela já é líder qualificada, mas atingiu um novo nível nesse plano de carreira. Eu acho que chegar a líder é uma coisa, mas aquelas pessoas que já começam a subir, a construir carreira, é porque realmente entendem a visão do negócio, entendem o compromisso que deve ser feito para atingir esses resultados e não desistem, não? Não desistem. Então, essa é uma mulher que eu conheci ela em pessoa, quando fui para Belém do Pará, já vão sabendo, vamos filtrando aí, é de Belém do Pará. Bom, ela não é de Belém do Pará, mas ela, eu conheci ela em Belém do Pará. E ela chegou aí com um punhado também de mulheres empreendedoras, mulheres visionárias, mulheres com vontade de crescer, com toda uma equipe aí. E eu senti, realmente, esse dia que eu conheci ela, que estávamos aí frente a uma grande líder, a uma grande empresária. E ela passou por dificuldades muito complexas este ano, posso dizer assim. Covid, para ela, sim, jogou uma situação muito difícil. Não somente ela passou pela doença, a mãe dela também, mas ela teve que lamentavelmente enterrar um familiar, um cunhado, que para ela era como um irmão, que pela mesma situação veio a falecer este ano. E mesmo assim, mesmo nessa dificuldade, eu vi que ela nunca perdeu o foco. Disse: Oscar, eu vou estar uns dias aqui atendendo a família, mas você sabe que você conta comigo, a gente está aqui, vamos fazer, vamos continuar. É uma mulher que sempre que me chama, sempre que ela fala comigo, é porque ela está em campo trabalhando, apresentando o plano, mostrando a proposta. E aí eu vejo, não, como os resultados não são casualidade, não são realmente questão de sorte, não são uma questão que venham assim, porque a pessoa estava aí no momento certo. Não, ela estava aí no momento certo, mas abraçou a oportunidade e decidiu fazer, e fazer para valer. Então, eu realmente tenho muito orgulho. Eu sempre disse que ela ia construir uma grande história de sucesso aqui, e tanto assim que, nada mais e nada menos, ela foi a primeira líder qualificada no Brasil. Primeira mulher que qualificou no Brasil, foi ela. Então, amigos, eu quero que vocês me ajudem a receber aqui nesta sala, como ela realmente merece, com uma forte salva de palmas digital, esse A maiúsculo fazendo muito barulho no chat aí, por favor, a nossa nova líder nível 2 da equipe BLC no Brasil, com vocês, Giovânia Andrade. Giovânia? É, Renê. Tá com você. Parabéns, Giovânia. Giovânia, tá com você o microfone aí? Consegui mais um! Boa noite, liderança. É com imensa alegria que hoje eu tô aqui nessa live para fazer o meu reconhecimento, né? Igual o Oscar mencionou, eu falei: olha, não é para me fazer chorar, ele já começou, eu digo, calma. Calma, para não borrar a maquiagem. Mas, enfim, gente, eu acredito muito que Deus tem um propósito em tudo, né? Quando eu conheci essa empresa, Deus sabe de todas as coisas e sabia que eu estava precisando de uma oportunidade. E essa oportunidade veio e passou na minha frente e eu montei como um cavalo selado. E eu tenho uma enorme gratidão, Oscar, a você. Nossa. Pelo teu sim, porque foi através do seu sim que tudo começou. E eu tenho muita gratidão pelo Wellito, pelo Léo, pelo Melo, pelo seu Luiz, porque foram pessoas que vieram na minha cidade dar suporte para mim, para que eu pudesse chegar onde eu estou chegando, né? O caminho não foi fácil,
muitas coisas tentaram me distrair, mas eu sempre continuei, né? Eu tenho prazer de fazer essa empresa, eu tenho prazer de ter as pessoas que eu tenho na minha equipe hoje, porque são pessoas que se tornaram amigas, irmãs, né? E eu fico muito grata a Deus. Eu só tenho a agradecer, porque eu sei que a Global, ela é uma empresa que vai mudar a minha vida. E eu fazia outras empresas, eu sou cabeleireira de profissão, né? Hoje é muito difícil dizer um não para uma cliente, mas às vezes eu preciso, porque hoje o meu tradicional, ele não funciona mais. Hoje o meu negócio é fazer global. Então, toda hora que a pessoa precisa de mim, eu estou pronta. E quando eu não estou, eu dou um jeito de estar. Eu fiz duas apresentações agora à tarde e vim correndo para entrar na live, né? E eu sei que o meu esforço vai ser recompensado. E eu sei que se você der um pouquinho do seu tempo para ouvir essa oportunidade, para apresentar esse negócio, porque hoje eu tive a oportunidade de falar para um rapaz, um cara trabalhador como eu. Eu falei para ele o seguinte: mano, Deus, ele nos escolhe. E ele nos capacita. Você é um cara que luta todos os dias para ter o pão na sua casa, sustentar a sua família. E não é diferente a minha história. Então, eu estou muito feliz por essa graduação. Eu sei que é só o começo, porque eu sei que eu vou muito longe, porque eu acredito em mim. Eu sei que as pessoas, quando vieram para a minha cidade, elas vieram porque elas viram potencial em mim. E hoje, antes eu me olhava no espelho como um gatinho, hoje eu me vejo como uma leoa. E eu vou para cima. E eu não quero saber que pode vir dificuldade, pode vir espinho, pode vir choro, não tem problema. Faz parte. Tudo é um processo. E eu estou muito feliz, sou muito feliz com a Global Intergold. Líder, muito obrigado. Quero agradecer a todas as pessoas que disseram sim para mim no começo do meu negócio. Rosângela, Cláudia, Jucivânia. E todos os que estão entrando agora, porque eu tenho um monte de filhote. Que legal. E essas pessoas, elas viram algo diferente no nosso negócio, porque oportunidades, todo dia, bate na porta da gente. Mas igual essa, não acredito que tenha. Então, eu vou continuar, foco e determinação, como eu conversei com você naquele dia. E eu estou muito feliz e eu agradeço tanto, tanto. O Léo é um cara que eu preciso agradecer dobrado, porque ele é uma pessoa que está aqui o tempo todo comigo. Ele não mede esforços. Ele não mede esforços, ele fica quase 2.000 quilômetros da minha cidade. Quando eu falo para ele, líder, preciso de suporte, socorro, ele vem. A Jennifer é uma pessoa que de um carisma enorme, uma pessoa que eu não sou da rede dela, mas ela é uma pessoa que tem uma grandiosidade, uma generosidade sem fim, né? Que veio para cá, a gente precisava resolver algumas coisas, ela nos ajudou, né? E eu sou muito grata a ela também. Né? As minhas parceiras, Eliane, Cláudia, Geniclea, gente, é tanta gente. Mas, enfim, cada pessoa, eu sei que esse negócio é construído de pessoas. Então, eu torço todos os dias para que cada pessoa chegue no seu objetivo. Que as pessoas consigam manter o foco, porque é muito fácil se desviar do foco. E hoje eu falo para vocês, com o Global, eu sou muito mais feliz. E vamos para cima, porque o negócio só começou. O jogo começou. Obrigado, líder. Obrigado. Beijo você. No coração. Obrigado a você. E eu realmente me comovo e fico feliz, porque eu lembro quando você chegou lá. Quantas horas de viagem você fez para ir naquele evento lá em Belém do Pará? Quantas 12. Horas? 12 horas de viagem. Fizeram, imagine só, 12 horas de viagem. Em estrada de chão, em eu acho que cruzando balsa também aí nessa selva amazônica, para chegar e participar de um evento, a gente se conhecer, e esse dia eu vi ali que a gente teria uma grande equipe e com certeza uma grande líder. Então, eu que agradeço, Giovanni, a sua confiança em fazer esse negócio, eu agradeço aí seu esforço, sua dedicação, e eu tenho certeza que toda a nossa equipe hoje, não somente no Pará, mas no Brasil, não seria o mesmo se não fosse também seu apoio e sua contribuição. Bom, obrigado, líder. E vamos para cima, que isso apenas... Obrigado, você. Obrigado. Tamo junto. Em Cancún a gente se encontra.
Como você pra vai comemorar. Para pegar teus prêmios, tuas premiações, que já são duas. Claro, lindamente. Parabéns, parabéns. Com certeza. Vou sim. Obrigado, líder. Deus abençoe, viu? A você, líder. Obrigado a você por tudo. Então, amigos, com isso vamos encerrando aqui a nossa, o nosso treinamento. Eu gostaria de saber aí se nosso líder Leomar Naves está aí na linha ainda. Gostaria de acrescentar algo a mais. Reinier também não vai embora. Estava aí me ajudando, então umas palavrinhas mais aí para me ajudar a fechar aí o treinamento. Ok. Não, da minha parte, eu tenho uma frase que eu sempre lembro dela, e é a questão da gente não perder a oportunidade, né? É, e a oportunidade, ela vem e vai embora. Se você não agarrar, adeus. E tem um ditado que eu até falei para o meu convidado aqui agora, que semana que vem vocês vão ver no mínimo duas figurinhas dele. Pode escrever que é fractal e encontrar, tá? Aqui, ó, Luiz Carlos. É, que diz o seguinte: você nunca terá uma segunda chance de causar uma boa primeira impressão. Você nunca terá uma segunda chance de causar uma boa primeira impressão. Porque no multinível, não basta você querer, você falar, não adianta. Não adianta você estar participando, não adianta você estar todo dia na missa, né? Como vamos à missa todo dia. Você tem que dar o exemplo. A única maneira de você comunicar é através do exemplo. O exemplo é a única forma de você se comunicar. Então, se você depende de ter um bom exemplo, você não pode perder a oportunidade de causar uma boa primeira impressão. Você, tudo que você faz, você vai contar o resto da sua vida. Como eu vou contar o resto da minha vida, que eu gastei um dia para fechar o primeiro, os três primeiros, que com dois dias eu fechei uma matriz. Já pensou se eu perco essa oportunidade? Eu teria perdido a oportunidade de contar o resto da minha vida, que eu gastei 22 dias para chegar a líder 1. Se eu tivesse, o mês que vem, depois, eu estava todo enrolado quando eu comecei Global. Você lembra disso? Ó, todo enrolado. Fazendo uma transição milionária, uma empresa, um negócio com advogado para tudo quanto é lado, minha cabeça no mundo da lua. Mas em 22 dias eu fui lá e bati o nível 1 e não era fácil bater nível 1. Você lembra como era o programa antes, não era como hoje, né? Porque se fosse colocar 50 pontos, era só colocar no nome da minha esposa 39.900 ali, já bati líder 1, não tinha problema, só investir um fractal só. Mas não, era aquela regra maldita, né? Aquela regra que você não tem. Um dia vocês vão saber o que era ser líder 1 no passado, né? Graças a Deus. Agora imagina a sua época, né? Como era antes, pior ainda, né? Mas enfim, não tem desculpa. A gente, associado nenhum, vai entender as suas desculpas. Não adianta você ficar falando, tentando justificar, que eu fico olhando tanto que as pessoas perdem tempo, gastam energia para justificar o não feito. O porquê não está fazendo, o porquê que não participa do treinamento, por que não participa da reunião. Eu tive aqui agora mesmo, ó, escrevi uma Bíblia aqui, você estava falando, estava escrevendo aqui, e tentar entender o porquê que as pessoas não participam do treinamento. Depois fala assim, o Leomar que deu sorte, o Oscar deu sorte, o Rainer deu sorte. Quer dizer, mas veja quantos treinamentos eu perdi. O dia que minha mãe faleceu, eu estava no treinamento, não estava com a câmera aberta, mas estava no treinamento. Acabei de enterrar minha mãe e fui para o treinamento, porque eu sabia que eu não podia perder essa oportunidade, não podia perder aquele treinamento, com o coração partido, mas eu estava no treinamento. Então, não tem desculpa. Eu sempre falo, só tem uma desculpa para você não participar, a morte, mas sua, né? Essa é a única desculpa que a gente pode aceitar. Lógico que cada um faça julgamento dessa frase, é uma metáfora, né? Mas, enfim, pessoal, não vamos perder a oportunidade. Você está construindo a sua história, que vai ser muito rica. O que, que você vai falar para o seu pessoal que você demorou 6 meses para cadastrar o primeiro? Como que você vai justificar isso? Você vai ficar 10 anos tentando justificar? Será? Então, faz logo. Já que é para pôr 3, põe 3 de qualquer jeito. Põe lá mulher, parente, filho, periquito, papagaio, cachorro, não interessa. Põe esses 3 logo para você contar a sua história o resto da vida, né? Então fica demorando e vai para lá, vem para cá, mas ninguém entra, ninguém quer. Como? Será que eu moro no outro Brasil? Será que eu falo outra língua? Será que o negócio da Global é para um e para outro é outro? Será que o negócio que eu mostro é diferente do que os outros mostram? Gente, não tem desculpa. A gente tem que parar de dar desculpa e ir para o front. Tem que ir para o front. Hoje eu fiz o Oscar acordar 6 horas da madrugada. Não interessa, mas eu tinha que estar lá mostrando plano comigo, a gente cadastrando pessoas, falando de pessoas. Quer dizer, eu começo de manhã e termino meia-noite, fazendo Global fim de semana para mim, a pauleira direto. Então, eu não tenho desculpa. Então, a gente não tem uma segunda chance de causar uma boa primeira impressão. Fica aí o recado. Parabéns a todos. Vamos junto e vamos construir história, pessoal.
Com você, Rainier. Ah, seu, o Oscar está com o microfone aí fechado. Ah, bom, eu estava falando aqui, desculpa, eu estava agradecendo o Leomar e falando aqui com o microfone fechado e chamando o Rainier. Mas é isso aí. Obrigado, Leomar, pelas suas palavras. Líder, só não vai me aparecer no treinamento depois de morto que tu vai espantar todo mundo aqui, isso sim. O cara gosta tanto de treinamento e está em todas as atividades que, imagina só, Deus o livre. Então, ok, Líder, não, obrigado, aí você é um exemplo, realmente, exemplo. Eu lembro desse dia, eu lembro sim e me surpreendi. Foi o mesmo que eu falei, pensei e comentei ali, cara, que exemplo, não, para a gente seguir. Numa situação tão difícil você estar aí conosco e participando e contribuindo e mostrando com seu exemplo que não há desculpas. Você é um cara realmente que seu nome, seu segundo nome teria que ser esse, Líder. Sem desculpas. Sem desculpas. Sempre assim. E valeu aí, obrigado. E sim, me fez levantar hoje às 5 da manhã. Só para apresentar o plano para a África. Ok. Vai lá, Renê. Você, amigo. Bom, só aproveitando, né, o que falar depois desse cara aí, né? Mas aproveitando o gancho, quando ele faz a analogia de morte, muitas pessoas às vezes acham que é morte de morrer mesmo, de estar enterrado. Mas a gente vê muitas pessoas mortas andando, perambulando por aí, né? Que a todo momento elas pedem uma alternativa, uma oportunidade. E quando você chega para uma grande oportunidade, ou pessoas que estão no próprio negócio, elas acabam morrendo, elas acabam falecendo. Porque tomam um não, dois nãos, três nãos, 10 nãos. Se eu for contabilizar todos os nãos que eu já tomei na vida dentro desse mercado, meu Deus, eu estava morto há 3 gerações. Então, o que a gente fala, às vezes, pode parecer até clichê, né? Mas realmente as pessoas dão desculpas todo santo dia. Desculpa de estar num treinamento, desculpa de estar nas APNs, que como o próprio Leomar diz, é só você passar o dedinho ali, ouvir a pessoa que está falando e acabou. Não tem dificuldade, né? Eu tenho um grande exemplo nessa sala aqui, que é o Vitor Garcia. Ele não é meu direto, ele é minha segunda geração. Tem dia que a gente mostra plano aqui 30h, 1h da manhã, e o cara está tomando pancada todo dia, tá? Se você acha que isso aqui é fácil, não é fácil. Se você quer, como diz o baiano, se você quer moleza, vai morder água, tá? Aí você vai achar moleza. Mas o nosso negócio é tão sério, é tão profissional, é tão difícil, mas ele é simples. Hoje mesmo, Oscar, eu tenho que te parabenizar, porque para mim, de fato, eu tenho 10 anos de multinível. Foi um dos melhores treinamentos que eu já recebi na minha vida dentro desse mercado. Então, te agradeço aqui em público, porque eu nunca tinha visto um treinamento como esse, tão fabuloso, que foi como uma bomba dentro de mim, tá? Com certeza, eu já sou um cara muito conectado, acho que as pessoas percebem isso, mas isso você trouxe muita riqueza para o que eu vi hoje no nosso treinamento. Então, parabéns mesmo. E quero deixar aqui uma frase de Napoleão Hill. Paciência, persistência e transpiração fazem uma combinação imbatível para o sucesso, tá? Então, que vocês todos tenham paciência, persistência e transpiração. Deus abençoe a todos. Obrigado, Oscar. Obrigado, Leomar. Obrigado a todos. Boa noite. Forte abraço. Obrigado, Renier. E é isso aí, pessoal. Com isso, fechamos. Agradeço a todos estarem aqui participando. Lembrando que segunda-feira, às 21h, temos nossa apresentação de negócios. Não perca a oportunidade de levar 2, 3 convidados. Não perca a oportunidade de mostrar essa informação que a gente passou hoje para vocês. Dar essa oportunidade para outro ser humano. As pessoas estão precisando, elas querem, e você tem nas suas mãos. Então, deixo essa tarefinha aí, 2, 3 convidados, cada um mínimo segunda-feira, vamos ver se é assim. E, desde já, muito obrigado a todos, um forte abraço, que Deus abençoe, e ótimo final de semana. Valeu, Renier. Obrigado, amigo. Valeu, valeu. Tchau.